Vendedores ambulantes da região do zoológico pedem socorro, gente. Imagina só, há um tempão eles estão sem trabalhar. O ponto turístico está fechado há um ano. As vendas caíram. Na verdade, nem tem mais clientes, né? Só que as contas, os boletinhos, esses insistem em chegar, né? Pra eles também. Põe no ar. Abre-se cinema, campo de futebol, shopping, salão de beleza. Aí a gente faz uma pergunta pras autoridades. Por quê? Essa é a pergunta não só da dona Aparecida, mas dos quase 30 vendedores ambulantes que dependem dos visitantes do zoológico para trabalhar. A dona Aparecida tem idade e criou 3 filhos, equilibrando o trabalho de limpeza com a venda de brinquedos. Acabou um pouquinho que tinha guardado e tô lá, sem as contas todas juntas lá, né? Estamos todos passando aperto aqui. A dona Claudete Rosa Ferreira de Moraes tem 62 anos e depois de trabalhar a vida toda na velhice, depende da aposentadoria de um salário mínimo para manter a casa e ajudar o marido de 70 anos. A aposentadoria só dá para pagar água e luz, né? E comprar alguma coisa para comer. Mas ela não se intimida com a idade. Ela só quer trabalhar para poder ajudar os filhos e o neto. Com 60 anos, ficar parada dentro de casa, moço, é pedir para morrer. E eu não quero morrer. Eu quero viver e viver trabalhando, cuidando da minha vida, dos meus netos, do meu marido, dos meus filhos. Esse espaço que nós estamos é o espaço onde ficam os vendedores ambulantes. São várias pessoas que dependem exclusivamente do que vendem aqui para levar o sustento para casa. Nós temos várias barraquinhas. Essa daqui, por exemplo, esse carrinho é o carrinho dos brinquedos, que hoje não tem nada. Só o carrinho. E é assim do mesmo jeito com a pipoca, com a maçã do amor, com algodão doce. E esses vendedores agora vivem com a triste realidade de tentar sobreviver, muitas das vezes, à base de malabarismos domésticos. Jefferson Alexandre Freitas construiu a vida com a venda de caldo de cana no zoológico. Tem 17 anos que é desse jeito que ele leva o pão de cada dia à esposa e aos 2 filhos. Mas sem poder trabalhar, ele tem medo de como será o futuro. Mais de um ano não tem como a pessoa se manter. Por mais que a pessoa seja bem regrada com as contas, tudo, mas não tem como se manter. Daí agora tá difícil, só conta que acumula e dinheiro que não entra. Ele tentou até pedir uma licença provisória para a prefeitura para trabalhar em outro lugar, mas não conseguiu. Só dão uma licença se eu abrir mão daqui da licença do zoológico. Daí fica meio inviável você perder uma licença aqui para pegar outra. Daí perder a chance de trabalhar aqui quando abrir novamente é difícil. A vendedora de churros de 52 anos vive com 2 filhas de 20 e se arrisca vendendo churros em outros pontos da cidade. No caso, eu moro bem próximo ao Jardim Botânico, lá não tem vendedor de churros licenciado. Aí eu falei com eles para eles emitirem uma licença provisória para mim trabalhar lá enquanto o zoológico está fechado, mas eles dizem que não é possível. Daí a gente tem que ficar pela rua aí, tentando vender em alguns lugares, que o movimento está muito fraco, mas mesmo assim a gente está se arriscando em perder a nossa licença. Os ambulantes contaram que o zoológico criou todo um sistema de segurança para abrir no meio da pandemia. Tem portão, tem sistema para contagem. Então, deu 1.000 pessoas, não pode entrar mais ninguém, vocês vão ter que voltar amanhã. Então fecha o portão, quem está lá dentro vai passear. Quando essa pessoa sair, essa pessoa vai comprar da gente, a gente vai poder continuar sobrevivendo. E assim, cada um desses trabalhadores tem a esperança da bandeira amarela, para pelo menos voltar à ativa e garantir sem medo o sustento da casa. Ou pelo menos, uma outra alternativa de ajuda da prefeitura é o que eles esperam. Quando abriu, as autoridades organizou tudo direitinho aqui. Por que ele não pode ser aberto para nós ter o que comer? Não para outra coisa, mas para ter o que comer. É muito difícil, né, gente? Como é difícil. Tanta gente precisando ganhar dinheiro, não consegue, não tem como. Agora, sabe o que pode solucionar isso? Trazer de volta uma vida mais ou menos normal? É a tal da vacina. A vacina. Por isso que a gente fala pra você sobre o cronograma. Aos poucos, a conta gotas. Sabe conta gotas? Ó,
Tá chegando, aos pouquinhos, mas pelo menos tá chegando.